Já que tu Deus, também quero vais jogar, ver o Borbs. Creta stream dele, mano. És no YouTube, és mesmo? Já. Ah, então está no YouTube, fuck it, o gajo nunca vai saber. Então, vai vir. Peraí, estou a abrir um telemóvel, calma. Sai! Que eu estava a ver um vídeo e tal. O menino não quer sair do vídeo, pô. O menino não quer sair do vídeo, tá chato. Ok, isto ainda tem som, what the fuck? Eu quero tirar as vossas vozes. Yo! Yo, stop! Yo! What the fuck? Parece Ricoeta. Isto é bem engraçado. Advanced settings, Aqui, audio sharing. Ricoeta. Share part. Let's get these suckers open.